relação à abertura ou à transmissão direta das nossas, digamos, das nossas atividades. Bem, esta é uma matéria que está a ser cuidada pelos órgãos internos da direção do Parlamento. Ao nível técnico, nós temos ainda algumas dificuldades. Estamos com o aprimorar, digamos, dessas matérias. Ainda não reunimos as condições fundamentalmente humanas e técnicas para produzirmos logo, imediato, digamos, uma transmissão direta das nossas atividades. Primeiro é preciso que partimos de um pressuposto. Temos que definir bem o que queremos transmitir. Queremos transmitir, efetivamente, as sessões plenárias? Queremos transmitir as reuniões das comissões de trabalho? Queremos transmitir, digamos, as várias ações que são desenvolvidas ao nível do Parlamento? Portanto, é preciso que haja uma definição também concreta de que é preciso ser traduzido. Portanto, mas quero adiantar que os órgãos de direção da Assembleia Nacional estão a estudar essa matéria, as direções dos grupos parlamentares, na pessoa e liderado pelos seus presidentes e na pessoa do seu presidente da Assembleia, estão a cuidar dessas matérias para ver até que ponto é que é possível fazermos alguma transmissão direta das nossas atividades. Mas é uma matéria que está a ser tratada pela, repito, é uma matéria que está a ser tratada pela direção do Parlamento.